fazer isso. Aí o homem não me fecha nós assim. Lá na avenida. Aquela rua do Chiquinho assim, ó. O homem fecha nós assim. Puxa aqui da câmera. Puxa. Sério mesmo, puxa o velho. Puxa. Ah, falhou. Saiu, tá lá, amor. Equipe de automotivo. Você escreveu nós aí? Não, então. Pega o meu Vectra, tadinho. Vai estar torto, ele parece. Tá. Deixa eu ver. Vai cair pro meu lado aqui, ó. Tá mesmo? Soltou. Na hora que eu brequei. Não, que ele brecou. No dia que ele deu a brecada, filha. O homem é louco, gente. Sei. Deixa ele. Quase que eu pego a placa do homem. Juro pra você.